feeling of ride bicycle is impressionant. You have to come here. I invite you to ride all New Zealand because you can feel the naturaleza, and you can feel every moment of the day. I say, Aurelio, that you can feel 100% of the day with bicycle. It's not the same to take a car and press the accelerator. It's, you have to feel the up and down. I don't know, you have your 10, you're gonna sleep when you are really tired. I don't know, it's autosufficient. Look. Stop. It's amazing. I ride because I feel free, and I make a sport also. By making a sport, my brain can think better. I think better, and I can feel happier when I ride bicycle. And every day I have an objective to arrive in some place. And when I arrive in the objective every day, I feel happy also. It's difficult to explain, but you have to do it. It's simple. You will feel. But of course, I recommend to not go quickly, because if you go quickly, you get tired, and it's not the objective. The most important is go slowly. Follow the gravity. I say, follow the gravity. When it's go down, You wait that the bicycle go in the speed of the gravity, and when you go up slowly looking at things, if you can talk with your friend better or listen music. But if you want to go quickly, I don't know, you never arrive. No. You have to think, oh, I am here already. You have to be more positive. Ride bicycle is freedom. Seja bem-vindo ao canal. Este que você viu falando aí é o Jorge, meu grande amigo Jorge, né, que pedalou comigo não só na Nova Zelândia, mas também lá do Marrocos, na África, né, do Marrocos até a Mauritânia. E depois também pedalou a Itália e a Alemanha comigo. Foi um dos caras que mais conviveu comigo durante a viagem. O Jorge, ele é espanhol, de Barcelona. E a gente teve, embora pedalou bastante tempo juntos, a gente teve um começo bem difícil, né? A gente tem estilos diferentes de viajar, então a gente teve que se adaptar bastante aí. Mas no fim, a gente se ajustou e acabou virando grandes amigos. A gente se fala até hoje, eu passei na casa dele lá em Barcelona. A gente ainda mantém um contato gostoso e espero viajar com ele mais vezes. É um baita cara, um baita amigo. Este é o 7º episódio da temporada Nova Zelândia, o 10º país da minha volta ao mundo de bicicleta, que já percorreu 61 países, 65 mil quilômetros, desde novembro de 2013. Para você que está chegando agora, vale a pena explicar que a Nova Zelândia tem um cronograma diferente de todos os outros países que eu já mostrei até agora. Porque apesar de eu ter feito a Ilha Sul e a Ilha Norte de bicicleta, eu retornei a alguns lugares que eu já havia visitado com a minha família, que veio me visitar no período de férias aí da minha filha. Então, eu estou juntando essas duas vezes que eu visitei a cidade num só episódio, para não ter que voltar de novo e fazer outro episódio da mesma região. Nesse episódio, eu mostro a primeira semana, efetivamente, que eu pedalei com o Jorge. Né? A gente teve um período de adaptação um pouco difícil, depois a gente foi se dando bem, acabou virando grandes amigos, como eu já mencionei aí. Né? E a gente vai percorrer juntos aqui nesse episódio 500 quilômetros entre o Fox Glacier, que você pode ver aí no outro episódio, né, que a gente foi visitar aí juntos no episódio anterior, até a península de Mararaú, que já é no extremo norte da Ilha Sul da Nova Zelândia. Nós percorremos juntos a Estrada Nacional número 6, a Highway número 6, como eles chamam por lá, né? E é uma estrada assim com vários desafios, uma estrada não muito segura para pedalar, muita chuva, muita neblina, que alternou tempos de sol, relevo duro, bastante vento, mas por outro lado traz atrações incríveis, assim com paisagens, pontos turísticos, povoados, vilas, cidades, enfim.
É uma rota muito interessante para quem quer viajar de bicicleta na Nova Zelândia. Aliás, é meio que um roteiro obrigatório que todo mundo que eu já encontrei que já viajou pela Nova Zelândia já passou por essa rota aí. É um lugar incrível. Antes de ir para o conteúdo do vídeo, então, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aí seu like, né? Faça a sua pergunta, me conta depois o que você achou desse episódio. E para subir definitivamente na garupa da minha bicicleta, considere ser um apoiador do projeto da China para Casa Bye Bike, através de um financiamento coletivo mensal pelo site do Apoia-se. Esse financiamento coletivo mensal é responsável não só pelos vídeos, né? Não só pelo canal, mas também pela própria viagem. Você pode doar qualquer valor e as recompensas começam a partir de R$ 8 por mês. Pessoal, dá uma olhada nisso aqui, eu nunca vi. Eu nunca vi passarinho. Tô viajando de bicicleta, quem pousou aqui? Dá pra ver aí? Passarinho pousou no meu braço, rapaz. Ele tá aqui, ó. Aí, ó. Ok, vai, vai, passarinho, vai, vai. Depois da emoção de desbravar os túneis de gelo azul do Fox Glaciar, que você pode conferir no episódio anterior, Jorge e eu seguimos para o norte, na famosa Estrada Nacional número 6, e logo nos deparamos com o Glaciar de Franz Josef, que é tão famoso quanto o Fox, e que também faz parte do Parque Nacional de Westland. Apenas 20 quilômetros separam os dois glaciares. Como já tínhamos visitado o Fox, decidimos seguir direto, nos contentando apenas com as vistas da estrada. Nesse trecho, o tempo permaneceu nublado nos primeiros dias, mas na medida em que ganhávamos terreno rumo norte, o sol começou a dar as caras. A Estrada Nacional número 6 é a maior estrada da Nova Zelândia, com 1.162 quilômetros, ligando o extremo sul do país, mais precisamente Invercargill, até Blenheim, no extremo norte da Ilha Sul, sendo a única opção de cruzar a costa oeste do país, sem acostamento, sinuosa, geralmente molhada e com neblina. A Estrada Nacional número 6 não pode ser considerada segura para quem pedala. Para piorar, os caminhões passam em alta velocidade e, quando a pista está molhada, levanta uma cortina de água desconfortável. Quando chove, a aba do boné não permite que o óculos molhe, mas a água projetada pelos pneus do caminhão vem por baixo e tira a visão por alguns segundos. Muitas vezes, é preciso parar para limpar e enxugar as lentes. Para piorar, a Highway número 6, como é conhecida por aqui, não é nada gentil. Seu relevo é extremamente ondulado, com subidas duras e íngremes, e longos trechos sem ponto de apoio, exigindo estratégia para não ficar sem suprimentos como água e comida. Mas nem por isso a estrada é evitada por cicloviajantes. Com visuais de tirar o fôlego e cheia de atrações, ela parece estar no roteiro de todos que vêm se aventurar de bicicleta na Nova Zelândia.
Jorge e eu aproveitamos tudo o que a estrada pode oferecer. Conhecemos cidades, vilarejos e povoados, cruzamos florestas e montanhas e aproveitamos cada vista lindíssima do litoral que a estrada oferece. Praticamente, conhecemos todos os pontos turísticos na beira desta magnífica estrada, que sem dúvida foi uma das mais belas que já pedalei. A 3 quilômetros de Punakaki, bem ao lado da Highway número 6, à beira do mar, fica o centro de visitação do Paparoa National Park, que pode ser uma ótima parada para fazer um lanche e descansar das longas subidas do caminho. Quando passamos por lá, estava chovendo. Mesmo assim, Jorge e eu fizemos uma pequena trilha de 15 minutos para conhecer uma interessante formação rochosa conhecida como Pancakes Rocks, que, segundo a lenda, lembra montes de massa de panquecas. As formações naturais são tão graciosas que parecem feitas pelas mãos dos homens. Na maré alta, do alto de plataformas, é possível avistar a força da água penetrando nas rochas que esguicham como geysers. Também é possível passar por cima de grandes buracos esculpidos pela ação intermitente das ondas. Nesse trecho da estrada, encontramos vários pontos de acampamento e também nos hospedamos com membros do Warm Showers, onde aproveitamos a hospitalidade do povo neozelandês para fazer tudo o que precisávamos, como carregar as baterias das máquinas fotográficas, usar o Wi-Fi para carregar as fotos e falar com nossas famílias, pesquisar e traçar a estratégia do próximo trecho, fazer contato com o próximo membro do Warm Showers, lavar e secar as roupas e, principalmente, descansar e comer bem. Agora é hora de preparar uma carninha aqui para os meus amigos que estão me hospedando aqui via Warm Shower, que é uma excelente referência para quem viaja de bicicleta. Saúde. Thank you very much. Thank you. Enjoy. Thank you.
Hoje a pescaria foi boa. Tem peixe na Nova Zelândia. Semanas depois, com a minha família, voltei a percorrer esse trecho que havia feito com Jorge, e a aventura continuou. Com visuais incríveis, tomando banho em rios gelados, visitando praias, pescando, apreciando as estrelas ao lado da fogueira e aproveitando cada segundo com eles. Afinal, já estava mais de um ano longe de todos.